Quando o Zé Pretinho, né? Grande Jorge Ben. Comecei a trabalhar com quadrinhos em 1979. Eu fui desenhista do Gibi dos Trapalhões para a editora Block. E de 82 para cá eu tenho trabalhado com charge sindical. Então eu tenho publicado o Sindicato dos Químicos, Eletricitários, Petroleiros, o Sindai, o pessoal da Sanasa, mesmo nos petroleiros do Norte Fluminense. E essa área sindical é uma área que sempre me atraiu muito, porque a comunicação com as categorias, através das charges, ela se dá melhor. Então eu trabalho com isso desde essa época. O quadrinho, ele sempre teve numa luta contra o sistema, e principalmente o fanzine, ele veio para combater o quadrinho, digamos, do super-herói, né? Aquela coisa assim da grande editora, Marvel, DC. O fanzine, ele veio para mostrar uma outra possibilidade de fazer quadrinhos e mostrar uma outra versão, né? Não a versão dos poderosos, aquela coisa, né? Dos Estados Unidos, Tio Sam, mas uma coisa mais underground mesmo, né? Então os que não tinham nada, né? Os que estavam por fora do sistema estavam ali representados nos quadrinhos underground. Eu adoro blues. E eu faço essas caricaturas de blues aí desde, puxa, 1989, 90, por influência de um outro amigo nosso em comum, aqui a todos, ao Fabiano, ao Daniel ET, que é o Marcatti, que é um dos maiores desenhistas de quadrinho underground do Brasil. E o Marcatti, que eu participei de revistas com ele, como a Tralha, Pântano, ele foi o cara que me mostrou o primeiro disco de blues, que foi um disco do Muddy Waters, produzido pelo Johnny Winter. E aí eu, puta, adorei muito aquilo. Eu já conheci a banda Animals, né, do Eric Burdon, e ele me mostrou, só que eu conheci assim o estilo mais rock and roll da banda. E aí ele me mostrou um disco que se chama Before We Were So Rudely Interrupted, que tem um título estranho, né? Antes de nós sermos tão rudemente separados, né? Interrompidos, mas não sei por que tem esse título. Só que nesse disco tem algumas músicas, alguns blues muito legais. E aí eu curti pra caramba aquilo, né? E virou uma paixão. Cheguei a ter quase 600 discos, a grande maioria de blues. E aí eu sempre gostei mais do blues rural, aquele blues do Mississippi, voz e violão, tipo Led Belly, né? Led Belly, um dos caras que eu mais gosto, assim. Muddy Waters é muito bom porque ele fez a transição do blues rural pro blues elétrico de Chicago, e ele tem toda aquela influência sobre todos os outros músicos, né? Mas o Robert Johnson, Led Belly, o Big Bill Brunzi, eles são caras da velha guarda, assim, da década de 20, década de 30, e que realmente eu tenho um xodó especial. Então eu gosto desse blues de raiz, assim, esse blues meio rasgadão, repetitivo, com aquele barulho do pé, né? E aí tem fala, claro, de John Lee Hooker, né? Que é sensacional. E eu fiz, inclusive, uma história em quadrinhos sobre a vida do Robert Johnson, para a revista Mosh, que é uma revista de quadrinho lá do Rio de Janeiro, que agora inclusive parou de sair, né? Parou de ser publicada. E foi uma honra, porque a Mosh é uma revista tem muito hardcore, muito hard rock, né? E eles puseram blues, e quando eu falei, pô, não tem problema, eles falaram, claro que não, pô, porque afinal o blues é o pai do rock, e o rock somos nós, né? Então tava tudo em casa. Realmente esse imaginário que está por trás do blues, ele me atrai muito. Não só pelas letras, né, que muita gente pode até falar que o blues tem uma letra muito simples, né, aquela coisa, a temática meio restrita, mas pô, os caras estão falando da vida deles, né? E se a gente pensar, estavam falando da vida deles
há 70 anos atrás, 80 anos atrás, né, 100 anos atrás, crônicas de vida, caras que viam, por exemplo, o amigo pendurado na árvore, né, enforcado, porque era negro. Inclusive tem uma coisa que eu costumo falar, que muita gente não gosta de hip hop ou de hardcore, né, porque dizem que é um som meio difícil de escutar, né, não gostam. E eu acho que o blues era o hip hop, era o hardcore daquela época. Porque tinha muita gente que ouvia aquilo e falava, pô, não quero ouvir isso. Porque esse som lamentoso, né, essas denúncias todas, esse submundo, eu não quero ouvir isso. Só que era a realidade. Então, na verdade, eu acho que o blues ele tem esse papel de estar escancarando toda essa desigualdade, de estar mostrando que o mundo não é tão bom quanto muita gente tenta pensar que é. Além do Crumb, né, eu gosto muito dos brasileiros, o Ziraldo, o Enfio. O Enfio era um cara que, na charge política e no cartoon, ele tinha uma posição muito quase um guerrilheiro cultural, né? Ele não tinha papas na língua, ele não passava a mão na cabeça de ninguém, e ele tinha uma posição, ele defendia uma posição política e brigava por ela. Inclusive ele brigou com o Angeli, que é um outro cara que eu gosto muito, mas eles brigaram porque o Angeli achava que o chargista não podia ter lado. O chargista ele tinha que detonar todo mundo, ele tinha que ser contra tudo e contra todos. E o Enfio dizia que não, que o chargista tinha que defender uma bandeira. E que é muito fácil para você falar, não, eu não voto em ninguém, eu sou anarquista, como o Angeli fala, sendo que você tem um país que precisa resolver tantos problemas profundos, né, de trabalho, de emprego, de desenvolvimento, de acesso à cultura, de acesso à educação, de acesso à alimentação, à moradia, à saúde. Então, isso aí é gritante. E você falar que realmente não faz diferença, eu acho que não é bem assim. Eu levanto bandeira, inclusive muitas vezes sou muito criticado por isso, porque inclusive a gente acabou de publicar agora uma revista de charges, Picles, que é uma revista da AQC, Associação dos Quadrinistas e Caricaturistas lá de São Paulo. E o tema da revista foi Dilma. E eu fiz 3 charges, as 3 a favor da Dilma. Porque eu também fiz campanha a favor do Lula, através das minhas charges. Então é isso, eu acho que eu tô com Enfio, né? Eu me posiciono, sou criticado por isso, porque o pessoal fala tudo, né? Dizem que perguntam se eu recebi dinheiro do Mensalão, esse tipo de absurdo, né? E eu dou risada e levo numa boa, porque é humor, né? A gente tem, quando você realmente veste uma camisa, veste a bandeira e tal, você tá dando sua cara para bater. E aí a gente tá nessa. E o cartoon tem esse lado de mostrar o comportamento, né? De ter humor, de tirar um sarro da situação, mas mostrar também ser uma denúncia. E aí eu acho que tem tudo a ver.